E aí, gente, tudo bem com vocês? Sejam muito bem-vindos para mais um vídeo aqui do meu canal. Bom, depois de muito tempo, depois de 3 meses, gente, eu fui olhar ontem, faz 3 meses que eu não posto um vlog nesse canal, mas eu resolvi voltar com os vídeos, então sejam muito bem-vindos aqui pro vídeo. Eu preciso comprar um tripé nessa câmera, porque a minha câmera é muito pesada. Eu preciso comprar um tripé novo pra ela, porque dói meu braço. Então toda hora vocês vão ficar vendo eu mudando de braço assim, porque ela, enfim, é muito pesada. E bom, deixa eu contextualizar vocês. As minhas aulas ainda não voltaram, né? Se você não me conhece, muito prazer. Eu sou o Lucas, tenho 20 anos, moro aqui em São Paulo. Porém, eu sou de Maringá, no Paraná, moro 2 anos aqui. Tenho 2 empresas, que é a minha de marketing e a minha que é o Caderno Studs. Então, enfim, tá todas as informações aqui na descrição. Se você quiser me encontrar nas outras redes sociais, TikTok, Instagram, eu sou muito ativo por lá também. Bom, vamos contextualizar aqui vocês. Hoje é terça-feira, dia 24 de janeiro. E minhas aulas ainda não voltaram, volta só dia 6. Porém, eu vim antes pra São Paulo porque eu tinha algumas coisas de trabalho pra fazer e tudo mais. Então eu já vim pra cá pra já ir voltando na rotina também. Agora é 8h18 da manhã, eu tenho academia 8h30, porque eu marquei lá com o cara. Não é personal, mas é porque hoje é meu primeiro dia na academia do ano. Então, quer dizer, eu treinei outras vezes, mas foi lá na academia do meu condomínio lá em Maringá. Então, primeiro treino na academia aqui em São Paulo. Então eu mudei de academia e aí eu tenho que montar um treino. Então o professor vai me ajudar hoje a montar esse treino. Então, por isso que eu tenho que ir num horário específico hoje, 8h30. Então, vou ter que ir lá. Depois eu vou ter que ir pro banco. E eu queria muito cortar o meu cabelo, só que eu acho que não vai dar pra eu ir pro banco, cortar meu cabelo. Tipo, não sei, eu tô com medo de perder muito tempo, sabe? E aí eu vou chegar aqui, tipo, na hora do almoço só. E aí hoje eu não fiz nada de manhã, porque eu acordei meio atrasado. Acordei 7h45 e fiquei enrolando e tal. Enfim, então a única coisa que eu fiz hoje foi literalmente trocar de roupa, escovar meu dente, lavar o rosto e tomar meu café da manhã pra eu poder ir pra academia e começar esse vlog. De resto eu não fiz nada, devocional, leitura, estudos, eu não fiz nada disso. Aí o que eu tô meio com medo de cortar o cabelo depois do banco é por causa de tempo mesmo, de eu gastar muito tempo, sabe? Então eu não sei ainda o que eu vou fazer. Talvez eu corte o cabelo só amanhã. Mas enfim, gente, eu quero muito fazer esse vlog grandão, sabe? Eu quero começar a trazer vlogs grandes aqui pro canal. Tipo, 15 minutos, 20 minutos. Então não sei se esse vai ficar, mas acredito que sim, porque eu tenho bastante coisa pra conversar com vocês, muita coisa pra atualizar, que eu não atualizo aqui no YouTube faz muito tempo. Então, enfim, antes de eu pedir meu Uber pra ir, nossa, eu tô de lente, gente. Eu já decidi colocar lente. Não me pergunte por quê. Na real, eu sei por quê. É porque eu não quero treinar de óculos, aí eu vou ficar de lente hoje. Meus remédios aqui, antes de eu ir, que eu tenho que tomar de manhã esses remédios aqui, que é umas vitaminas, enfim, umas coisas assim que meus médicos me passaram. Então eu vou tomar aqui os meus remédios e vou pedir meu Uber pra eu poder ir pra academia. Enfim, eu vou tentar filmar algumas coisas pra vocês, né? Mas depois de lá eu vou pro banco e tal. Talvez não consiga ficar falando muito, mas eu faço umas ceninhas. E aí quando eu voltar, eu falo pra vocês como que foi meu primeiro dia de treino, tá bom? Nossa, olha minha cara de cansado, meu Deus do céu. Na academia, meu Jesus. Mas o importante é que eu voltei pra academia e descobri que amanhã é feriado aqui em São Paulo. Depois eu falo sobre isso, mas enfim. Tô indo pro último exercício aqui agora, prancha. Cheguei em casa, tô com um cansaço. Nossa, juro pra vocês, tô muito cansado hoje. Não sei porquê, agora é 11h40. Eu saí de casa, era 8h20, cheguei só agora. Por quê? Eu saí da academia, fui pro banco. Depois do banco, eu fui passar no escritório dos amigos meus pra ver como eles estavam. Fazia tempo que eu não via eles. E eu passei lá, ontem eu tava comendo esse M&M, que é tipo o melhor M&M de todos, que é esse aqui de creme de amendoim. Aí eu passei pra ver meus amigos, fiquei lá um tempão conversando com eles, foi muito bom. Rever, né, gente? Porque eu fiquei fora de São Paulo um mês e meio. Agora é hora de almoçar, eu não tomei café da manhã, né? Eu tomei só um copo de iogurte, que nem eu falei pra vocês, e ainda não sei o que eu vou comer. Eu queria pedir, porque eu tô com preguiça de cozinhar, enfim, fazer alguma coisa. Mas eu acho que eu vou acabar cozinhando mesmo. Eu tenho que fazer marmita. Eu acho que eu vou acabar cozinhando, mas eu não queria. Mas vai ter que ser. Não sei, deixa eu pensar aqui. Ontem eu fui no mercado, porque eu precisava comprar algumas coisas. Eu comprei várias coisas, inclusive eu comprei geleia. Nunca compro isso. Enfim, e aí eu tô com bastante comida aqui em casa, entendeu? Eu queria fazer essas carnes aqui pra deixar a marmita da semana, mas eu acho que eu não vou fazer isso não. Acho que eu vou fazer um Rap 10, que é fácil e prático.
e uma salada. Como eu passei a manhã toda fora de casa e tal, eu gastei muito tempo, né? Eu ia falar perdi, mas eu gastei muito tempo. Tem que trabalhar, né? Meu WhatsApp tá lotado de mensagem pra responder, tipo, muita mensagem pra responder. E, enfim, tem que trabalhar, fazer minhas coisas, tem que estudar também minhas coisas de marketing, empreendedorismo, enfim, que eu sempre estudo. Tanto pra aplicar nas minhas empresas, tanto pra passar pra vocês nos cursos. Gente, ainda tô meio que sem tripé pra essa câmera, então... Deixa eu lavar minha mão, né? Então, como eu tava falando pra vocês, gastei muito tempo, né, fora de casa, então eu preciso trabalhar, então eu não quero fazer marmita não, porque demora pra fazer. Então, não gasta tempo, fazer um rap 10, dois rap 10, e é isso, coloco ovo. Vou mostrar pra vocês como que eu faço os meus... Esse rap 10 que já vai com proteína e tal. Vou pegar aqui, ovo, dois, vou pegar dois ovos, vou quebrar aqui na frigideira. Eu tô apoiando a minha câmera em cada lugar aleatório. Eu nem coloco azeite não, viu, gente? Eu só quebro o ovo ali e ele já faz por si só. A luz aqui é meio ruim, tá? Me perdoem por isso. Aí vou deixar aqui um ovo fritando. No caso, eu vou fritar dois, como eu disse. E aí eu vou mostrando pra vocês como que eu vou fazer meu rap 10. Meu rap. Que no caso não é rap 10, porque é dessa outra marca, Wick Bolt. Aqui o ovo tá fritando. Eu vou pegar um pratinho e deixar eles separados. Aqui, vou deixar os ovos aqui, daí. Comprei uma máquina de café. Tô muito feliz. Ó, isso aqui é da Nespresso. Talvez eu tenha me arrependido de ter comprado da Nespresso, não da Nescafé, mas tudo bem. E olha a tomada que veio, gente. Essa aqui. Aí quando você vem aqui e coloca aqui, ela não entra. Tipo, porque ela é muito grossa. Então eu tive que pedir um adaptador. E tá lindo daqueles... dessas encomendas, que eu fiquei fora um tempão de São Paulo, fiquei um mês e pouco, como eu disse pra vocês. Acumulou a encomenda aqui, e aí eu tô esperando tudo chegar pra eu poder abrir e mostrar pra vocês lá no TikTok todas essas encomendas. Então, se você não me segue, lucasbravo.g, aí você vai encontrar meu TikTok por lá, pra você poder, enfim, seguir e ver todas as coisas que chegou aqui pra mim. Aí ele tem compras e recebidos. O ovo tá aqui sendo feito. Nossa, ficou muito afastado. Não queria que tivesse ficado assim. Muito grande, mas não tem problema. Deixar aqui fazer. Ah, para os temperinhos, né? Deixa eu mostrar. Agora eu vou pegar esse aqui, que no caso era de gergelim antes. Aí eu fui lá e coloquei esse tempero aqui no meio. Aqui dentro, no caso. Aí eu vou por aqui um pouquinho. E agora a gente vem com o sal. Sal é importante também. E por que que eu não coloquei os dois ovos ali pra fritar junto? Porque eu vou fazer dois rap 10 diferentes, né? Então, tipo assim, eu vou fazer duas massinhas. E aí não ia dar. Enfim, salzinho. Agora é só esperar fritar. E aí eu vou fazer uma salada também, que eu não sei do que. Ontem à noite eu comi pepino. Entrei ontem no mercado couve e alface. Acho que eu vou fazer alface mesmo. Esse é alface mesmo. E é isso. O ovo tá aqui, bem feio, por causa do orégano. Ficou orégano no tempero, ficou bem feio, né? Aí na mesma frigideira que eu fritei o ovo, eu venho, coloco o queijo. No caso ele ficou virado assim, mas enfim, não tem problema. Ó, você pode dar uma fritadinha assim. Você coloca o wrap. Outro queijo. Peito de peru, eu coloco dois. Aí você coloca o ovo em cima e fecha. E aí tá pronto. Tem algum vegetal? Coloco couve na manteiga, assim, cara, fica muito bom. Juro pra vocês, fica muito bom. Bom, meu almoço está pronto. Rapidinho eu fiz ele. Aquele monte de couve virou isso aqui, porque quando você coloca ela na manteiga, ela faz isso. Quando você esquenta ela, sei lá, enfim. E aqui dois wraps. Meu, tem ovo, peito de peru, quero ver ficar com fome. Queijo, fica sustância a tarde inteira, agora é 12:06. Vou comer, sei lá, vou mexer no celular por uns 15 minutinhos depois, e aí trabalhar. Trabalhar até umas 6 hoje, depois vou me arrumar e tal, porque eu tenho um jantar por aí. Então... O último take que eu gravei era a hora que eu tava indo almoçar, né? Agora já é 4:30 da tarde, mas o que eu fiz? Eu tirei um cochilinho de uns 15 minutos, agora eu vim pra minha... Agora não, aí eu vim pra minha escrivaninha pra trabalhar e fiquei aqui trabalhando até então. E, enfim, resolvendo um monte de coisa, de trabalho e tal. Agora eu tô resolvendo um BO de banco. Já fui no banco hoje, né? Só que era um outro banco que eu tenho. Esse aqui é de algumas publicidades que eu faço, uma conta, enfim. E aí eu tenho que resolver essa questão. Além disso, eu também fiquei o dia inteiro, na real, a tarde inteira, né, focado em resolver as coisas da Studs. Tinha bastante coisa pra resolver em relação à parte dos influenciadores, enfim. Então, consegui resolver tudo
dessa parte. Porém, assim, eu tenho algumas áreas da minha vida, né? Que eu coloco aqui. Que no caso é a minha pessoal, a minha empresa de marketing, Instagram, YouTube, TikTok, da Studs e os meus estudos pessoais. Então, é basicamente isso. E aí eu vou resolvendo por etapas, sabe? Porém, hoje eu não fiz resolvendo por etapas. Só fui indo no flow. E aí agora tem que resolver. No caso, eu vou terminar de ver esse negócio do banco que eu falei pra vocês que eu ia resolver, que é meio urgente. E depois eu já vou resolver as coisas do TikTok. Eu tenho dois TikToks pra editar. Também quero postar eles 5h45. Eu tento postar TikTok todos os dias. E, cara, eu quero mostrar pra vocês a minha escrivaninha nova. Quer dizer, a minha escrivaninha continua a mesma. Eu só troquei algumas coisas por aqui. E aí eu vou mostrar pra vocês agora. Eu preciso de um tripé urgente pra essa câmera, porque assim, ela é muito pesada mesmo. E eu tô com dor no meu antebraço por conta dos exercícios que eu fiz hoje. Eu levantei mais peso do que deveria, eu acho. Tá doendo muito, só que não posso tomar remédio. Porque se toma remédio, né, relaxante muscular, enfim e tal, pra tudo, porque senão meu músculo não acostuma. Mas enfim, quero mostrar pra vocês algumas mudanças que eu fiz no meu apartamento. Antes tinha uma mesinha aqui, eu tirei ela e já mostro pra vocês. Que no caso ela fica aqui agora. Resolvi deixar elas aqui. Ela aqui no caso. Aqui tinha um outro tapete, ó, aqui tem um tapete. Aqui tinha um outro, só que eu tirei. E agora ficou com um espaço bem maior. Tipo, ficou bem melhor agora. Ficou com esse espação aqui assim, sabe? Bom, na minha escrivaninha eu comprei essa nova luminária. Essa aqui que ela tem esse couro e tal. Enfim, ela é bem bonita. E acende a luz dela, é amarela, olha. Gostei bastante, ficou mais sério, sabe? E além disso, comprei também esse porta-canetas. Coloquei alguns marca-textos aqui, coloquei essas canetas aqui. Enfim. Então, aí tem meu notebook, aqui é o livro que eu preciso começar a ler, gente. Eu tô com uma ressaca literária muito grande, então eu preciso voltar a ler e eu quero começar por esse aqui, inclusive. A minha estante, eu tirei aquele monte de caderno que tinha e deixei só esses aqui, que são os que eu mais gosto. O marrom tá pra lançar, inclusive, lá no site da Studs. Aqui em cima tem os meus livros e, gente, eu tenho muitos livros que eu nunca li. Olha o tanto. Eu tenho, tipo, todos esses e eu não li ainda. Todos é de estudos, menos esses três aqui. É Biblioteca da Meia-Noite. Eu tô lendo no Kindle. Um de Nós é o Próximo. Ah, não. Um de Nós é o Próximo. Ah, não. Um de Nós está mentindo, eu já li. E a lista de convidados eu ainda não li. Então eu tenho que ler esses aqui. E eu tenho todos esses de estudos pra ler, cara. Só que eu não sei se eu quero mais ler todos eles. Tipo, tem uns aqui que eu não quero ler mais. E aqui já chegou livros novos pra mim. Tanto de recebidos que, enfim, marcas me enviaram de livro, tanto livros que eu comprei. Então, na real, eu acho que tem três livros que eu comprei aqui. Então, assim, eu não sei ainda como que eu vou fazer. Na real, que eu vou ir lendo. Por exemplo, eu vou começar esse aqui, né? Maior Vendedor do Mundo. Quando acabar esse aqui, aí eu passo pra outro. Daí eu vou pegando aqui e vou decidir na ordem de acordo com o que eu tiver afim de ler. Eu tô bem afim de ler O Herói Fora da Lei e Empresas Feitas pra Vencer. Esses dois aqui eu tô bem afim de ler. Só que tem outros também, dois que eu pedi aqui, eu tô muito afim de ler também. E aí eu preciso urgentemente parar de comprar livro, gente, porque eu fico comprando, vou parar de comprar livro e é isso. Outra coisa, eu sempre leio dois livros ao mesmo tempo também, tá? Eu não leio só um livro por vez, eu leio um de estudos e um de história. Então, no caso, eu vou ler O Maior Vendedor do Mundo enquanto eu leio esse aqui, A Biblioteca da Meia-Noite. Porém, vou ler ele pelo Kindle, né? Já tô lendo, eu já li 50% dele. Então, depois, quero acabar esse mês. E esse livro aqui, ele é bem curtinho. Ele é bem curtinho, que é O Maior Vendedor do Mundo. E já falei isso, né? Mas, enfim, ele é muito pequenininho. Então eu quero ler essa semana, eu quero acabar ele ainda essa semana. Pra eu poder, enfim, começar outros livros, porque eu quero ler muito esse ano. Tipo, eu quero, meio loucura, mas eu quero muito ler 4 livros por mês de estudos, né? Então, e sei lá, um de história por mês. Não faço tanta questão de ler esses assim, igual de estudos. E aqui eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 livros pra ler de estudos. 14, 15. 15 no caso, porque tem dois. Gente, chegou mais 3 caixas pra mim. E aí, o que acontece? Eu falei, beleza, né? O adaptador deve estar ali, só que eu pedi o adaptador pela Amazon. Na hora que eu olhei ali, não tinha nenhuma encomenda da Amazon. Aí eu falei, coisa esquisita. Eu peguei e falei, ok, vou falar com a minha portaria. Eu entrei no site da Amazon, tava um nome aleatório lá, que não conheço esse nome, falando que foi recebido por essa pessoa. Liguei na portaria e falei, existe essa pessoa aqui no prédio? Aí eles falaram, não tem. Ou seja, entregaram o meu adaptador no lugar errado. Aí agora eu entrei em contato, pedi meu reembolso, eles vão me reembolsar. Agora estou indo na Multicoisas, que é uma loja que tem tudo assim, pra eu comprar esse adaptador. É até bom que eu compre pessoalmente mesmo, deveria ter feito isso ontem. Porque daí eu já confiro se tá tudo certo, se é essa tomada mesmo e tal. Enfim, então, voltei, eu queria ter filmado eu lá, porém,
eu fiquei com um pouco de vergonha, porque a mulher, na hora que eu entrei, a mulher já começou a me atender. Então, eu fiquei o tempo todo com um acompanhamento lá na loja. O atendimento foi bem bom, inclusive. Tô procurando algum lugar pra eu parar essa câmera. Eu sei que não tá dando pra ver o inteiro, porque não tem como mesmo, mas... Vamos lá, vou fazer o primeiro café. Não vou tomar esse café. Eu sei, ah, vai gastar uma cápsula? Sim, porque eu quero testar. Eu só vou experimentar, na real. Eu sabia que não ia dar certo. Tá vendo como eu preciso urgentemente de um tripé? Mas enfim, gente. Não vou tomar cafeína agora, porque eu não quero atrapalhar meu sono. Cafeína depois das 3 não é indicado, de acordo com o Wesley. E tomar, vou tomar só um golinho. Agora vou pegar a cápsula. Bom, vou provar a dourada, porque um monte de gente falou que ela era boa. Então vamos lá, vou mostrar pra vocês. Aqui. Ah, deixa eu ver. Vou usar esse copo aqui, que é um copo de vidro que eu comprei na Tokstok, tá bom? No Hypes, né? Enfim, vamos lá. Será que tem que apertar algum botão pra ligar? Não sei, né? Eu vou ir no feeling mesmo, sem ver manual. Então vou abrir aqui, vou pôr a cápsula. Vou fechar. Tiro bom de café. Ó, tá vendo? Tá aqui, tá apitando, já apertei e não tá caindo o café, não. Olha lá, gente. Meu primeiro café na minha cafeteira. Nossa, que pouquinho, devo fazer duas cápsulas aqui, né? Mas enfim, a cápsula, ela cai aqui daí. Aqui. É. Tá. A gente provei a primeira cápsula e assim, eu não filmei eu provando aqui porque eu tô gravando um vídeo pro TikTok. Falando sobre a cafeteira, né? Aí eu filmei eu provando, né, o café no TikTok. Aí vocês vão ver lá o vídeo pra vocês verem qual foi minha reação. Mas, bem ruim. Achei horrível o dourado. Todo mundo falou pra mim, nossa, esse dourado é muito bom, não sei o que e tal. Gente, eu não gostei. Mas tudo bem, né? Eu preciso comprar umas cápsulas, né? Cara, eu só fiquei meio assim. Era melhor ter comprado nesse café, porque tem aquelas cápsulas de cappuccino. A Dolce Gusto tem as cápsulas boas e as três corações. Mas eu fui no hype da Nespresso, né? Gente, sabe aquele momento que você já não raciocina mais? Que você tá tipo, meu Deus, onde eu tô? Tô assim agora. O que eu vou fazer aqui? Eu tô aqui no computador passando as coisas que eu não terminei hoje. Pra amanhã tô animado, porque amanhã eu acho que eu vou conseguir acordar bem cedo. Assim, eu tô passando por um processo pra regular meu sono, por conta que, gente, eu não consegui regular desde, tipo, dezembro, assim, sabe? Mas eu tô animado porque eu vou conseguir fazer as coisas amanhã, tudo, né? Hoje eu tive algumas pausas, fui na academia, fui no banco, enfim. E amanhã eu não vou ter que fazer... Eu tô olhando pra lá porque eu tô, tipo, passando as coisas. E aí amanhã não tem academia, por quê? Porque amanhã é feriado aqui em São Paulo, aniversário de São Paulo. Eu nem sabia disso hoje na academia. Quando o cara perguntava, ah, você vem amanhã? Ou você vem quinta? Eu falei, não, eu venho amanhã. Aí ele, não, amanhã não abre. Eu falei, ah, de quarta vocês não abrem? Ele, não, é porque é feriado. Eu, não sabia. Eu não sabia mesmo, gente, que quarta era feriado. E amanhã eu tô querendo muito ir pra faculdade, porque lá tem uns escritórios pra estudar, trabalhar, enfim. E... é isso. Bom, cara, eu preciso comprar meu tripé. Acabei não comprando hoje, porque ainda não encontrei um tripé perfeito, assim, que dê pra essa câmera, porque, como eu disse, ela é pesada. Então eu preciso de um tripézinho que seja pequeno e que dê pra usar nessa câmera aqui, né? Mas, por que eu tô falando desse tripé? Porque não teve muita ceninha nesse vídeo, né? Eu quero voltar a fazer as ceninhas também junto com o meu dia, filmar toda a minha rotina certinho, mas eu não consegui por conta disso, porque ainda não tenho tripé. E é isso. Mas eu espero que chegue logo, que o vlog da semana que vem ele já tenha tripé pra eu poder fazer pra vocês o vídeo com mais ceninha, enfim. Mas bom, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixa o like, se inscreve aqui no canal, que estamos em rumo aos 80 mil, tá bom? Vou postar um vídeo por semana e em breve volto com dois por semana. E bom, é isso então. Estou indo me arrumar pra ir pro jantar hoje à noite. Eu vou ter nada mal pra uma terça-feira, né?
E é, me sigam no Instagram, que é lucasbravo.g, meu TikTok também, lucasbravo.g. Eu posto muito conteúdo pra vocês nas duas plataformas. E é isso. Um beijo, fica com Deus e falou!